Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, primeiro rolê da Fan 600 na rua com escape. Mano, o vídeo tá top, rapaziada. Mas antes, eu tenho um recadinho pra vocês. O Arakaki, o japonês que trabalha aqui na Auto Giro, mano, ele tá doido. Ele tá soltando umas promoção louca na Black Friday da Auto Giro, rapaziada. Lembrando que é somente no site, link tá aqui embaixo. Vamos lá na salinha que ele vai explicar pra vocês. Rapaziada, como eu falei pra vocês, o japonês tá doido. E aí, japonês? E aí? Aqui é a fita. Beleza? Rapaziada, viu os comentários do último vídeo lá? O Rick lançou a promoção lá da Black. Isso. E eu vi que bastante gente comentou lá. Puta, não tenho kit tal. Puta, o comando da minha moto não tá aí. Que não sei o que e tal. Coloquei 19 anúncios em promoção. Aí, rapaziada. Aí, vi o comentário do pessoal lá, falei, rapaz, vou aumentar isso aí. Aumentei e a gente tá agora com 26 anúncios. Olha aí, rapaziada. Em promoção. Essa tabela aqui vai estar aí no vídeo. Então vocês podem conferir tudo que tá na promoção. Explica pra galera aí, rapaziada. Ó, aqui ó, é o preço do Mercado Livre, que a gente tá vendendo no Mercado Livre hoje. Certo. Esse é o preço que tá agora no Mercado Livre. Esse aqui é o preço da nossa promoção no site. Aí, rapaziada. Aqui é a quantidade de desconto em dinheiro. Aí, né? Então os comandos estão com 100 reais de desconto. Barato. Praticamente, ó, todos os comandos aqui da tabela estão com 100 reais de desconto. Aqui é o percentual, quantos por cento de desconto foi aplicado. Então eu tenho aqui de 36 até 48 aqui em vermelho, que são os maiores produtos com maior desconto. De 27 a 35 aqui na faixa intermediária. E de 24 a 25 aqui no final. Lembrando que todos os comandos, é só pegar esse anúncio aqui do link. Que é vai estar R$100 de desconto, é 40% isso aí. Off. É lembrando aí. Que só o comando da Twister CB300 que não são... está com 40% de desconto. Que mas já são um produto mais caro. Mas porém tem desconto também. Né? E aí, outra coisa que eu queria lembrar vocês, galera, vai ter que entrar pelo link que vai deixar na descrição. Se for entrar tentar digitando no site www.autogiromoto.com, tá dando erro. É, eu vou conseguir arrumar isso só na terça-feira. Mas clicando no link, você já consegue acessar direto o produto, tá? Então se você tentar entrar pelo site www.autogiromotos.com, até terça-feira ainda não vai estar ativo o site. Mas pelo link você consegue entrar, consegue estar realizando a compra aí, ó. Ah, e lembrando, eu coloquei 8 unidades de cada. Aí, ó. No último, em promoção, tá galera? 8 unidades de cada em promoção. No último vídeo que a gente lançou, já vendeu bastante coisa. A gente teve umas 25 vendas depois que soltou o último vídeo. Aí eu coloquei a quantidade disponível aqui do lado, ó. Então já abaixou, entendeu? Então no primeiro momento tinha 8. Agora eu deixei aqui do lado aqui a quantidade disponível. Acabou essas unidades, aí volta o preço normal. Beleza? Você é isso aí, rapaziada. Fazer a beleza, rapaziada. Vamos lá pro videozão. Vamos lá. Rapaziada, voltamos aqui. Olha quem tá aqui com nós, ó. Você acha que você ia perder essa voltinha? Nem fudendo, nem a pau. Como que é? Mesmo que você é pesadão, grandão. Se ela baixar o kart no chão, o que, que vai acontecer? Não, mano. Vai sair arrastando. Só faz esquerda. Como é que você vai dar a voltinha? Você vai, né? Eu não vou tirar a mão, né? Não vou tirar a mão. Mas você viu que ela tá meio que falhando no cilindro, mano. Parece que não tá funcionando no cilindro só, mas deu pau. Ela tá falhando no cilindro, não sei se é vela, não desmontou ainda. Vocês mano. Trocaram o bico, né? Trocou um bico que tava com BO. E que bico que vocês colocaram? O bico original? De Hornet? Não. Que bico que vocês colocaram? CB300. Ah, mas é aí, então. É, hoje você vai arrumar um bico de Hornet e essa altura. Sabe por quê? Eu coloquei a mão no cilindro ali, os quatro estão meio quente, mas um tá mais frio. Tá mais frio, tá mandando tá mais falta. Deve ser o bico que tá com o bico da CB300. Ah, isso daí é detalhe, rapaziada. Porque o importante é dar o rolê aqui e ver como que vai ser. Então, mano, deixa muito like, se inscreve no canal. Vai lá no canal do Murilo, o canal dele vai estar aqui, porque ele que ajudou, mano, nesse projeto aqui, em questão do primeiro funcionamento. Radiador aqui também, ó. Murilão que ajeitou pra nós esse radiador aqui de meiota. De meiota, zero. Meia. E rapaziada, o maior autor desse projeto aqui tem que dar um mérito pra ele, né, mano? Cauê, chega aí, Cauê. Pensa no cara. Quem fez tudo o bagulho? Pensa num cara que não sai do lado da moto, mano. Toda hora que eu passo aqui, o cara tá trabalhando na moto. Vai querer levar pro rapaziada.
Instagram vai estar aqui no Cauê, vai lá e bomba. Se não, ó, se não seguir o Cauê, se não seguir o Cauê, o Cauê falou que não vai te mandar com a moto não, vai guardar a chave ali e acabou o rolê. O cara falou que vai embora com ela hoje. Vai embora? Vai embora com ela hoje, Cauê? Vai dar um rolê, vai dar um rolê. Ih, tem até placa a moto. Eu já tô de moto aí também, eu quero ver dar um rolê pra cidade hoje, que é moto. Aí, ó, todo mundo peão hoje, sexta-feira. Sextou, moleque. Não tem lei, mano. É isso aí. Olha o escape que tá na moto aqui, mano. Rapaz, você meteu o GRS no bagulho, Cauê? Universal. Esse é o Universal, é o que nós tem, né? É o nosso patrocinador, né? Patrocina, é patrocinador. Aí, Ganso, ó. Motinha tá pronta. Esse escape aqui foi um provisório, certo? Como você prometeu, como você fez aí pra nós a proposta de fazer o escapamento. Acho que daqui uns 10, 15 dias nós tá aí em Curitiba, hein, bichão? Motinha vai tá aí, nós vai deixar lá aí pra você fazer aí as quatro curvas, fazer o escapizão top. Mas por enquanto a gente fez daqui provisório, ó, só pra dar a primeira voltinha aí, certo? Mas a moto tá bonita, hein, mano? Pode só pintar o tanque. Isso, rapaziada. Depois dessa voltinha que a gente vai dar agora, o próximo processo é o quê? Desmontar e pintar o tanque. Ah, tem que escolher a cor primeiro. É, tem que escolher a cor. E a galera tem que escolher a cor, né? Rapaziada, eu quero que vocês deixem aqui no comentário qual cor que a gente pinta a moto. Ela tá hoje com tanque vinho, rabeta vermelha e o paralama vermelho. Escolhe aqui uma cor, qualquer cor, mano. Rosa, azul bebê, verde, laranja, a preto. Qualquer cor. Não, escolha, eu tenho que pintar. Não, mas ninguém vai escolher rosa, mano. Quem que vai escolher a rosa? Rapaziada, deixa aqui que o próximo passo é desmontar o kit dela. A gente vai desmontar o kit pra pintar e levar ela fazer o escape lá na GRS em Curitiba. Então comenta aqui qual que é a cor que vocês querem ver essa moto aqui, mano. Beleza? Vamos pro rolê então agora. Calma aí, dá a primeira partidinha na moto aí? É? Aí se não pegar? Se não pegar? Rapaz, se não pegar nada, vai fazer o quê? Vai fazer igual você fez a primeira vez. Taca fogo. Aô, olha o barulho que ficou, rapaziada. Ó. Mostra pra galera qual que é as, que ela tem, que ela funciona aí, ó. Tudo? Tudo, funciona tudo? Até pisca alerta. Ó, tem pisca alerta. Acabou o combustível, hein? Ó, pisca alerta. A moto tem, ó, buzina, ó. Buzina. Peraí, desliga o pisca alerta aqui, ó. Seta. Seta aqui, ó. Pô, seta aqui. Vixe Maria. Ó, tem seta. Seta pra lá. Seta pra cá. Aí, rapaziada, ó. Luz alta, luz baixa. Cadê? Aqui. Aqui, ó. Luz alta, luz baixa. E partidinha, ó. Aí, ó. Rapaziada, tá falhando um cilindro, mano. Não sei se é por causa do bico de CB300 que a gente colocou, mas ela tá falhando um cilindro, mano. E ela também nem tá parando lenta. Por causa dessa falhação, acho, né, mano? Mas é, isso daí é detalhe, depois a gente vai resolver esse problema. Não sei se é vela, a gente não desmontou vela ainda. Mas isso daí é detalhe. Então, bora pro rolê? Bora tirar pra fora? Tá com a ECU do cara já. Ah, rapaziada, já tá com a ECU lá do Clévio. Certo? A ECU dele aqui, ó. Ah, tá funcionando já com o bujão de 150. Ó, tá com a ECU. Bujão de 150, rapaziada, pode ver, ó. Bujãozinho de 150, olha lá, ó. Liga e desliga. Não podemos esquecer também, vai estar o Instagram dele aqui na descrição e o contato dele para quem quiser fazer os trampos aí de remap. Ele é o único cara do Brasil que faz remap em moto flex, moto de baixa cilindrada. 150, Factor, Phaser, todas essas motos aí, o cara é zica, mano. É o único no Brasil que faz esses remap aí sem trocar a central da moto. Beleza? Então bora pro rolê, Cauê. Como você foi o cara que mais fez coisa aqui, você vai ser o primeiro? Mas ó, cuidado, se caso você puxar ali e empinar, não bater o kart no chão, você quebrar não é problema, quebrar não é solto. O problema é se bater, cair. Você tá com medo de pegar fogo, né? E pegar fogo no chão, você rolando. Então vai lá. Aí, rapaziada, é agora, hein, Cauêzão? É agora, ó. A moto não tá muito legal, o motor tá dando umas falhadas no cilindro, mas vai ser assim mesmo, né? Bico, é. Tipo assim, ele até funciona os quatro, só que tá funcionando um. Um de vez em quando, um de vez em quando, três, de vez em quando, dois, de vez em quando, quatro. Rapaziada, a moto tá baixa, mano. Agora tá baixa a minha moto. Mas ainda vai arrumar depois isso, mas pelo menos a gente vai dar a primeira volta. Vai ter que dar uma volta devagar. Vê se pega aí, filma aí, vê se pega. Vamos ver. Não vai poder acelerar, mano. Eu acho que pega.
Pega, mano. Hã? Pega, tá pegando. Tá, mas vamos dar uma voltinha assim mesmo, não dá nada não, mano. Um pouquinho de cada, é uma voltinha. Foi bem devagarzinho, então. É, vai devagarzinho. Toca o capacete aqui. Aí vai devagarzinho, que devagarzinho vai, mano. Vira ela aí e pau. Dá partidinha pra rapaziada ver aí no trem. Ó, os primeiros. Aí, rapaziada, ó. Olha a XR, hein? Olha a XR, ó. Aí sim, aqui tem pressão, hein? Vai devagar que o bagulho pega, Cauê. O bagulho pega, mano. O Cauêzão foi embora com o bagulho. Onde ele vai, mano? É, o motor tá esfregando no chão, doido. O Cauêzão foi lá em cima, lá, rapaziada, ó. Olha aí, ó. O motor não tá legal, mano. Olha o barulho que tá fazendo. Tá fazendo um barulho de bobota serena. Ah, tá pegando, Cauê? Pega, né, mano? Ah, mas dá pra andar um pouquinho só. Não, vem de casa, deixa eu dar uma voltinha agora. Filma aí, neguinho. Ah, quero ver, meu. Não tá pegando no chão, mas não é nada não, mano. Vamos ver, né? No escuro, porque já é meia-noite para as quatro. Sim, rapaziada. Eu tô pegando um montão. Dá pra você dar uma acelerada ali, mas ela não tá abrindo o giro legal, mano. Eu também não tô acelerando pra abrir o giro, porque o motor, dá medo do motor pegar assim, ela quicar e você virar três mortal, mano. E acabar a fã de vez, mano. Agora é a vez do neguinho, rapaziada, ó. O bicho é doido, hein, mano? O bicho é doido. A moto ficou da hora, mano. Só tá meio baixa, mano. Vai ter que depois dar um calentinho, dar uma aumentadinha nela, mano. Olha o bagulho, rapaziada. Mano, ele é doido? Eu tô falando pra você que ele é doido, vocês não acreditam, mano? Esse cara é doido. Murilo, esse cara é doido, não bate mais na cabeça. Ele é doido, esse cara é doido, mano, não tem, mano. A moto esfregando no chão de baixo, ele não perdoa. Mano, a moto foi daqui lá esfregando no chão, Cauê. Não, agora não pega mais. Não, nós, o Cauê, ó, vou dar devagarzinho, porque, né? Não, ele tá tirando o excesso que tinha no kart ali, agora alisou, não precisa mais arrancar. Já alisou. Mano, esse cara não é normal, ô. Sem esse base, cara, ele não é normal, ele é doido, mano. Ele é doido mesmo, de verdade, rapaziada. Olha lá. E aí, Murilão, vai dar uma voltinha aqui? Ah, eu tenho medo, depois dessa do neguinho, tô até com medo de andar. Ô, oh, não tem jeito, você é doido mesmo, né, mano? Rapaz, esse cara é doido, mano. Não tem jeito, mano. Vai lá, Murilão, dá um rolezinho. Você ajudou, mano. Você fez parte do projeto. Você merece dar um rolezinho. Ó. Oh. Acelerar aqui, ela não pega, não pega. Mas começa os caroços ali, ela começa a pegar. Muito devagarinho, eu sou pesado, velho. É, o Murilão pega, ó. Se o Murilão passar no teste, tá boa a moto. Precisa nem erguer mais o quadro. Da hora, né, que o bagulho, não é? Imagina que tiver afinando mesmo o bagulho, que não tá afinando legal, né? Mano, esse cara é doido, mano. Murilão já deu embora,
Esse é louco mesmo. Ele é maluco, mano. Mano, é um mais doido que o outro, mano. É teu, filho. Ô, filho, o nome dele é Murilo 13, doido. Mano, é um mais louco que o outro, doido. Você é doido, mano. Esses caras é louco, mano. Ô, eu tava com... Rapaz do céu, é um mais doido que o outro, mano. O cara é muito gordo aqui, velho. A moto pega demais. Pega no chão? Mano, tá, ah, tá bom, mano. Já abriu um buraco, ô. Mas tá abrindo gostoso, viu? Tá? Tá abrindo, tá abrindo. Ô, oh, ela abriu um buraco no kart já, sabia? Ah, não, com certeza. Olha lá o óleo pingando no chão lá já, ó. Não, mas aí é detalhes, aí é detalhe. Quem é... Tem máquina de solda aí, não tem? Tem, vixe. Vamos soldar, vamos soldar. Não, agora não vai diminuir, fazendo... não vai diminuir o kart. Tá fazendo a fresa já natural no kart. É isso agora. Aí, é isso aí. Ô Murilo, ô Murilo. Rapaz. Então, como que é? Você tirou a cera do pneu, é isso? É, não, pneu zero, né? Ele vem com a cera. Ah, tirou a cera. A cera só pra dar uma limpadinha. Rapaz, pode guardar, pode pôr ela pra dentro lá, Murilo. Põe ela pra dentro lá. Pode pôr, pode pôr. Rapaziada, a moto Murilão deu uma esfregada no pneu agora aqui. Ô, ele tá achando que é H2, mano. Ô, ele tá achando que é H2. Rapaz, o bagulho fritou parado, doido. Rapaz, ô. Tá aprovada, Murilo? Hein? Não, achando que o neguinho era louco, mano. Aparece sempre um mais, viu, neguinho? Ô, agora eu vi que eu não vou andar na H2. Você não vai? Ele vai, ó, ele vai. Você escapou de andar na garupa porque tá pegando no chão, não sei andar na garupa do neguinho. Não, eu vou ter que andar. Não, eu falei, promessa, eu vou cumprir. Então agora assim, quero... assim agora... que a gente arrumar, você vai andar. Não, andar. Não, ele quer andar, agora... pra depois o neguinho sofrer. Agora eu quero ver se ele vai andar na garupa comigo, hein? Quero ver eu quero andar. Ver. Rapaz do céu, mano. Vamos ver se deu uma raspada boa. Vai lá, abriu já. Olha aí, rapaziada, ó. Abriu já. Rapaz, não, mas a intenção é abrir mesmo, mano. A intenção é abrir. Vai cortar. Rapaziada, tá aí, foi de noite, mas valeu. Valeu o rolê, mano. Valeu ou não valeu, Murilo? Eu tô realizado de ver esse troço aqui andar, rapaz. Nossa, mano, valeu a moto andando aí. Mas a gente vai ver o que tá falhando nela aqui, vai resolver. Ela vai vir mais braba. Então, o que você tem de recado pra dar pro Carlinho? Mano, Carlinho, vem, filho, mas vem com tudo que você traz, tem de traz, bom, mano. Traz, que aqui você vai se arrombar. Rapaziada, esse daqui mais uma vez, canal do Murilão vai estar aqui embaixo, vai lá, rumo aos 30 mil inscritos, hein? O bichão tá voando. Murilo filho. Gomes no YouTube, no Instagram, Murilo Gomes 87. Valeu, galera. Aí, rapaziada, então, esse foi o vídeo de hoje. O que você achou, Coi? Nossa, olha aqui, olha que eu tô. Repado. Não, aqui, ó. O engraçado é que o Cauê falou assim, mano, eu vou andar devagarzinho e tal, não, tal. Olha o Cauê. Ali na esquina tem umas 15 velhas com vassoura ali, esperando vocês passarem de novo, viu? É louco, mano. Ele passou aí. Vai vir de vassourada, vai vir de vassourada. Mano, esses caras é louco, rapaziada, mas valeu o vídeo de hoje. Beleza, rapaziada? É nóis, até o próximo vídeo.